Bom, encontrei com eles aqui. Agora a gente tá indo numa rodovia mais tranquila para fazer umas filmagens lá. E muito legal, cara, porque caraca, eu achei da hora demais. Tá aqui o Toyota Supra. Eu achei o som do Toyota Supra mais bonito. Apesar dele ter menos cavalo de potência, eu achei o som dele mais bonito. É o mesmo motor, galera. É o mesmo motor. Eu vou conversar mais com eles ali para pegar mais informações sobre motor. Mas pelo que eu entendi, todos dois são rear wheel drive, né? Tração traseira. Agora eu fiquei parado aqui, eles já meteram o pé lá, eles estão me esperando. Tem que esperar, né? Não tem jeito. Eu também não sou mole não, mas vamos nessa. A gente tá indo agora numa rodovia mais tranquila pra poder filmar os carros, tirar foto, que isso aí vai lá pra editorial do site, né? Do site da revista deles. Eles fazem sempre comparativos de carros. E se tudo der certo aqui, a gente vai ter muito conteúdo legal no canal, jovens. Sinceramente, eu tô torcendo muito para que isso aconteça, porque vai ser muito da hora. Eles até me convidaram para ir dirigindo, para ir com eles dirigindo o carro, né? Mas eu tô com o meu carro e eu tô com um monte de coisa deles aqui também, equipamento aqui, câmera, tripé, um monte de coisa. Então não ia dar pra deixar tudo no meu carro e levar no carro deles. Tô com um notebook, tô com um monte de coisa mesmo aqui, então é melhor ir no meu carro. Mas tendo a oportunidade lá de dar uma volta na Z4 e no Toyota Supra, é claro que eu vou querer, né? Olha aqui o radarzinho aqui, ó. Não é radar, né? Ele só marca a sua velocidade ali, porque aqui é 50 km/h, né? Vamos lá. A gente vai numa rodovia agora. Lá é mais paradão. Se bobear, a gente vai poder fazer uns take de drone lá. Vai ser muito da hora. Vamos lá, tá aberto. Olha como é que o Toyota e a BMW desfila, né? Ó, a traseira do Toyota Supra ali ficou muito da hora, cara. Olha ali. E eu achei o mais legal que eu achei ali foi a luz de ré. A luz de ré ali, quando ele liga ali embaixo ali, ó. Parece até um pouco eu esqueci o modelo da Ferrari, não sei se é Califórnia, que quando você põe a ré, ela fica piscando, né? Eu não lembro qual o modelo de Ferrari que é exatamente, eu também não quero falar bobagem com vocês. Tô tentando aprender muito sobre carro para trazer conteúdo bacana aqui no canal, mas não sou especialista, né? Eu sei que tem canais aí que os caras são especialistas. Eu gosto de deixar isso claro, não gosto de esconder, porque eu tô aprendendo, né? E eu acho que a gente começa bem assim, né? Sendo humilde, falando o que a gente é, o que a gente é capaz de fazer e que a gente está disposto a aprender. E eu tô disposto a aprender muito para trazer conteúdo igual esse que eu tô trazendo hoje para vocês aqui, conteúdo de qualidade. Bom, vamos lá, eu vou desligar aqui porque senão vai ficar muito longo esse vídeo, né? E vamos lá, vamos entrar no Supra. Experiência em primeira pessoa. Aí, vamos entrar no Supra. Esse é o Toyota Supra 2020, jovens. Olha que máquina. Vamos falar sobre o painel dele? Esse aqui é o painel do Toyota Supra. Você tem um painel digital aqui, tá? Onde que é todo touch, você pode mexer nele touch aqui. Você tem o sistema de navegação, você tem diversas outras informações aqui. Mas se você você não quer mexer na tela, você pode simplesmente usar esse botão. Esse botão ele faz todo o processo para você. Você vai rodando aqui, né? E aqui você pode subir, descer, ir para um lado, para o outro, fazer seleção,
né? E você pode ir para o menu, você pode ir, por exemplo, para o mapa. Olha lá, já abriu o mapa ali de onde eu estou. Você pode ir para mídia, né? Tocar as rádios que você tem aí, músicas, MP3, enfim, fazer conexão com o seu celular. Você pode fazer tudo por esse painel aqui. Vamos falar aqui do câmbio dele, transmissão dele, automática e manual. Você tem aqui o automático, onde que você tem o modo parque. Então agora eu estou no modo parque e eu posso ligar o carro dessa forma. Tirando do modo parque aqui, eu vou ter o neutro, a ré, né? E vou ter aqui o drive. Eu colocando aqui para o lado aqui, eu posso passar as marchas aqui, ó, para baixo. Sobe marcha e para cima desce marcha. Essa aqui é a marcha manual. Mas eu posso fazer o mesmo processo usando aqui o volante. Se eu quiser subir marcha direita, se eu quiser descer marcha esquerda. E também eu tenho todos os comandos que eu tenho aqui, eu tenho aqui também. Eu tenho aqui ligação, eu tenho aqui troca de rádio, aumento de volume. Eu posso fazer tudo pelo volante também. Então ele te dá várias opções, né? O freio de mão dele é aqui, né, que é o parking. Você puxa aqui e aí ele vai acionar o freio de mão. E ele tem esse modo esporte. Quando você ativa esse modo esporte, geralmente ele vai para marcha manual e você tem um ganho de potência. Bem como aqui você tem o controle de estabilidade do carro. Como eu falei, um carro de tração traseira, ele, né, provavelmente sai de traseira. Um controle de estabilidade nessas horas ajuda muito. Bancos de couro, você tem dois alto-falantes em cada porta com sistema UBL, que te dá uma qualidade de som muito boa, né? O painel dele todo digital, onde ali, vamos ligar esse carro. Eu vou só pôr o cinto de segurança aqui pro negocinho ali, no o sino não ficar apitando. Mas vamos ligar ele aqui, ó. Esse é o som do Supra 2019. Você tem aqui no painel o conta-giro e você tem aqui no painel ali a velocidade, informações sobre combustível, informações sobre temperatura, informações sobre a sua viagem. Você pode comandar tudo aqui pelo volante ou você pode usar o painel ali para te auxiliar, né, nesses detalhes aí, certo? Olha, vamos dar uma acelerada aqui, ó. Carro é muito bonito, jovens. Sinceramente, o som do carro é muito bonito. E o visual do carro interno, você sente que é um carro esportivo, você tem essa pegada esportiva. Muito justo aqui, né? É um cockpit mesmo, né? Estilo carro de corrida, né? E o retrovisor aqui, eu posso esconder o retrovisor em caso de estacionar em algum lugar, eu não queria que ninguém esbarra no meu retrovisor. Tem os ajustes do banco todo na lateral aqui. Eu faço toda a parte de ajuste de banco aqui na lateral e eu posso fazer pré-definições se mais de uma pessoa dirigir o carro. Eu posso fazer, por exemplo, fazer uma definição para esporte, uma definição para viagem. Tem controle de cruzeiro, você pode fazer o controle de cruzeiro aqui por ele. O carro é simplesmente fantástico, cara. Uma coisa que me impressionou nesse carro é o porta-mala. Ele tem apenas dois lugares e o porta-mala dele, ele cabe bastante coisa. Diferente da Z4, a Z4 que eu tava olhando, o porta-mala dela não é tão grande, né? Então assim, jovens, carro, ele é um carro esportivo, tração traseira, 335 cavalos. Vamos dar uma olhada no capô pra gente ver o motor e tal. Vamos lá. Abrir o capô dele. Olha aí o capô. Motor dele. Ele é o mesmo motor. É o mesmo motor da BMW Z4. É o mesmo motor, jovem. Porém, como eu informei, eu gostei muito mais do som dele do que da Z4. O som dele tem a pegada esportiva. Parece mais agressivo. Vamos lá, jovens. Agora vamos na Z4, né? Vamos entrar aqui na Z4. Estou usando essa câmera em primeira pessoa para realmente dar essa experiência para vocês
de estar dentro do carro, né? Essa é a BMW Z4 2020. Vamos lá, vamos falar sobre esse carro aqui agora. A BMW Z4, ela tem 4 alto-falantes traseiros e ela tem 2 alto-falantes aqui nas portas, né? É, parece ser o mesmo carro, jovem. Se você for olhar, né, é muito parecido, né? Ela tem o mesmo sistema de ajuste do banco aqui com presets, mas não é tão visível, tão intuitivo como o do Supra. Ela tem o mesmo sistema de ajuste dos retrovisores como o do Supra. Olha lá. E você pode fazer o set aqui igual eu fiz lá no Supra. Você tem aqui o painel, que é todo touch. Você tem informações, tem muito mais informações. O Supra parece mais simples, o painel, né? Você tem o sistema de navegação. Eu achei a interface da BMW aqui mais bonita. O painel da BMW aqui, ele me dá tanto a velocidade, mas no odômetro, né? Ela me dá velocidade no odômetro ali, ela me dá o consumo de combustível, ela me dá o giro ali também, é ajustável essas configurações. E você, o design interno da BMW, ele é mais sofisticado. Eu achei ele mais sofisticado. Tem algumas partes que sim são de plásticos e tem outras partes que são de vinil. Vamos ligar esse carro? Cadê o botão de ligar? É aqui. BMW ligada. Ligada, BMW. Ela tá reclamando que o teto aqui, ele não tá totalmente encaixado lá, né? Ele não tá totalmente encaixado. Aí, agora ele encaixou direitinho e aí ela vai parar de reclamar, né? Ela vai parar de reclamar. Aqui tá no ar-condicionado. Deixa eu só desligar o ar-condicionado aqui para não atrapalhar no áudio. O painel dela aqui eu achei mais bonito, né? Ele tem conexão também com o Topia, que é um sistema de som diferente. Você pode controlar todo o painel, como do Supra, por aqui. E ela também tem o modo Sport, Comfort, Eco Pro e Adaptative, tá? E você tem as marchas borboletas aqui. E o carro, ele te dá mais opção, bem mais opção. E aqui você tem a opção de abrir o teto, ó. Cara, isso é muito da hora. Isso é muito da hora, jovem. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal e até a próxima.